E a piada do dia foi enviada por Robson Silva, de Fortaleza, no Ceará. Um senhor entra desesperado numa farmácia e... Alguém me atenda aqui, por favor. Alguém. É por não, seu Zé. Meu jovem, me arranja aí urgente um remédio pra diarreia. Tá bom. Só um instante. Eita pau. Agora que eu me toquei, ó. Em vez de eu ter passado o remédio pra diarreia, eu passei e fui remédio pros nervos, ó. Ainda bem que o senhor tá voltando. Meu senhor, me desculpe, mas na hora do aperreio, em vez de eu passar remédio pra dor de barriga, eu passei e fui pros nervos, ó. Não, tudo bem, meu jovem. Como é que o senhor tá se sentindo, hein? Olha, eu tô todo cagado, mas tô tranquilo.